Olá, amigos! Estamos trazendo para vocês um pacote de mídias atualizado 2024. Todos os sucessos aí que mais toca, né? No momento, está nesse pacote aqui. Você pode estar acessando aqui na descrição, vou deixar o nome das músicas, ou você pode também entrar em contato pelo WhatsApp e solicitar a lista com os nomes das músicas atualizado 2024, né? E aí você pode estar aí usando os seus eventos aí para estar atualizando seu repertório, ok? Então assistam agora a demonstração. Não dá para mostrar todas, né? Porque ficaria um vídeo muito longo, mas eu vou mostrar algumas para vocês verem a qualidade. Os MIDIs são 100% com letra, é um pacote com 100 MIDIs, tá? Então você pode estar adquirindo esse pacote aí, entrando em contato pelo WhatsApp, que está sempre na descrição do vídeo. Ok? Assistam então a demonstração.